nome é Alex, eu sou da Marcenaria Hobbit Pallet e hoje eu trago meu novo projeto, um abajur rústico, entendeu? Aí resolveu fazer um trabalho diferente aqui, aí eu pensei aqui, pô, por que eu não posso fazer um abajur? Aí eu tive essa ideia aqui, ó. Aí eu utilizei, tipo assim, essas madeiras aqui que é eucalipto, só que embaixo aqui é pinos, tá? Aí, vou passar a medida pra vocês aqui, gente, ó. Essas medidas aqui, ó. Essas ripinhas aqui, ó, são 21, tá vendo? Comprimento, tá vendo aqui? 21 por 2. São 22 ripinhas, entendeu? Essas ripinhas aqui, ó, de comprido aqui, é 38. São duas. A largura aqui é 4 centímetros, tá? Essa aqui, ó, é 17 por 4, uma só. E essa de baixo aqui, ó, que tá suporte da lâmpada, são 12 por 1. E aqui, essa madeira aqui, ó, tinha mais ou menos a medida de 30 por 30. Aí eu coloquei na sede bancada, vocês viram aí, eu fiz esse redondo aqui e deixei acabamento. Aí essa madeira aqui foi achada na caçamba, tá cheio de cimento. Aí eu consegui dar um trato nela e daí esse trabalho aqui. Essa tinta aqui, gente, foi essa tinta aqui que eu usei, que meu pai achou algumas latas dessa aqui e ele pegou algumas pra mim, entendeu? Achou 3. Aí eu queria experimentar ela pra ver o que ia ficar. Tá vendo? Então ficou dessa forma aí, gente, ó. Aí esse abajur aqui, tem um apagador aqui do lado aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó? Fica bem legal. Você tem que desligar. Aqui, ó. Essa instalação aqui, ó. Eu queria mostrar pra vocês aqui, ó. Certo? Só que na hora que eu pus pra gravar, eu achei que tá gravando, mas não gravou. Aí acaba perdendo. Mas aqui é bem simples, tá, gente? A instalação é simples. É o fio inteiro. Aí no apagador, o que acontece? Você corta são duas pontas. São dois. Tá vendo aqui? São dois fios. Aí separa eles. Aí um você corta e liga numa ponta e na outra do apagador. Que aí tá. Quando você faz aqui, ó. Aqui tá, não tá contato. Quando você liga aqui, aí deu contato com a energia. Entendeu? Então é bem simples de fazer, tá vendo, gente? Ó, apagador bem. E isso aqui, ó. Eu não sei que material que é esse aqui, ó. Foi esse material aqui, ó. Que veio numa ferramenta. Nem sei qual ferramenta mais que veio. Veio esse aqui. Eu resolvi guardar, que pode fazer falta. Tá vendo aqui? Vou fazer os pezinhos. Ficou muito bom também o pezinho lá que eu fiz. Vendo os pezinhos dele aqui, ó. Então, gente, isso aqui é o meu abajur rústico, entendeu? Um trabalho bem simples de fazer, qualquer um que você fazer, tá vendo, gente, ó? Não é complicado, tá vendo? Ó, aí a única coisa que eu não consegui gravar foi a que eu perdi, realmente, essa parte elétrica aqui, mas a outra aqui, eu te mostrei pra vocês, tá vendo aqui? Não é complicado. E agora, gente, chegou a hora de eu indicar dois canais pra vocês. Entendeu? Deixa eu pegar aqui minha agendinha, certo? Aqui, gente. O primeiro canal que eu vou indicar pra vocês é o ME Marcenaria. Eu não sei se vai estar aqui, ó. Não sei, mas vai aparecer aqui o nome dele aqui, ó. É o ME Marcenaria, do Mário. Ô, gente, entra no canal dele. O canal dele simplesmente é incrível. Cara, ele pegou um tronco lá de árvore lá, sabe, que cortou e fez um banquinho, que é a coisa mais linda, cara. Cara, e o que mais me chama a atenção é a oficina dele, que é conseguir cercar a oficina dele todo com galho. Cara, tipo uma ideia aqui que eu achei espetacular. Entendeu? A ideia dele. Então, gente, entra no canal dele lá, é ME Marcenaria. O próximo canal que eu vou indicar é o Ateliê Mariton, do Wilton. Cara, entra no canal dele lá, vocês vão ver qual é o canal dele, ó, show de bola. Ele pegou uma mesa velha lá, certo? E conseguiu fazer um banco, cara, que é show de bola, cara. Entra no canal dele, o canal dele vai estar por aqui, gente, é Ateliê Mariton, o nome do canal dele. Entra lá, gente, dá apoio pra esse pessoal, certo? Que vale a pena, que nem eu falo, a gente depende muito de vocês, certo? Pra gente continuar trazendo esse trabalho pra vocês. Sem o apoio de vocês, cara, a gente não, jamais ia conseguir trazer um belíssimo trabalho que nem esse aqui, ó. Então aqui, ó, um abajur, certo? Você pode pôr no canto, certo? Tá vendo aqui, ó? Faz, liga, desliga. Simples de fazer. E uma excelente ideia pra você ganhar dinheiro. Então, gente, se vocês gostaram do meu projeto, não esqueça de deixar aqui like maroto, assinar o canal. Um bom dia, uma boa tarde, boa noite, fique com Deus e fui!